No quadro Que História é Essa de hoje, o repórter Janilson Oliveira acompanhou uma competição muito curiosa. Cidade de São Gonçalo do Amarante. Corrida de rolimã. Ele quase se lasca. Ah, lascou, é um chifre. A gente vai ver agora. Um chifre, uma perna, aquela. Coloca no ar, vai. Antigamente as coisas eram um pouco diferentes. A criançada gostava de brincar de, ó, ó, papinha, lembra disso aqui, ó? Baladeira. E quem não se lembra daquele velho peão? Isso aqui era perigoso na mão de menino astucioso, viu, papinha? Ou aquela velha roladeira. Pois é, não precisava de muito para se divertir. Bastava apenas uma lata de leite, um arame e o velho cordão de rede. Mas outra brincadeira que marcou a infância de muita gente foi aquela velha partidinha de piloca. Mas de todas essas brincadeiras que eu falei agora, a gente não pode esquecer das brincadeiras de hoje em dia, né? A criançada hoje brinca de spinner. Mas de todos os brinquedos, nenhum traz mais adrenalina do que esse daqui, ó. O velho carrinho de rolimã. Eu estou em São Gonçalo do Amarante na sexta corrida de carrinho de rolimã aqui no bairro do Jardim Loli. Para você ter uma ideia como o negócio aqui é organizado, tem até, ó, pit stop rolimã. É, o Ailton é o homem do pit stop. E aí, Ailton, tudo pronto? Tudo pronto. Daqui a pouquinho a corrida aqui, descer de cabeça abaixo e desafio você, papinha, para vir disputar aqui conosco aqui nessa corrida de rolimã. Estamos aqui, só lazer aqui com o pessoal. E isso aqui é questão de cidadania. Isso é questão de cidadania, faz parte também do Patrulha da Cidade. Todos os anos a rua Humaitá se transforma num rolimódromo. São aproximadamente 150, 200 metros de ladeira abaixo, de pura emoção. Amigo, o negócio aqui, eu não tô dizendo que é diferente. Olha só esse carrinho aqui, essa máquina. Mas, apesar de todo esse estilo, ele não pode descer a ladeira. Por quê? Ele é todo de ferro, todo de metal. E o regulamento da competição, ele diz que o carro tem que ser de madeira. E aqui, meu amigo, como é o nome dessa equipe? Associação dos Cornos! Ser corno ou não ser, eis a minha indagação. Por que a Associação dos Cornos? É porque todo mundo é corno em Jardim Lolo. Me diga uma coisa, e esse capacete aqui de quem é? É meu, chega que eu até derrubei o capacete aqui, mas não tem problema, tá valendo. É você quem vai usar. É emprestado. É emprestado. Mas vamos ver como é que fica. Porque não tá aqui conosco, mas ele é o pior corno que tem. E esse aqui eu vou usar pra... Vamos ver como é que fica aí. Bora. Ah, rapaz, coube certinho. Não, tá doendo. Existe um velho ditado que diz assim: quem tá na chuva é pra se molhar. E claro, aqui nessa sexta edição da corrida de carrinho de rolimã, eu jamais poderia deixar de descer a ladeira. Aqui a turma já está anunciando o meu nome. Cadê a torcida da TV Ponta Negra? A torcida da TV Ponta Negra! Pois é, em termos de torcida, eu estou bem representado. É chegada a hora, já estou eu aqui, o locutor está chamando, eu aqui no meu carro, o companheiro Tiago Medeiros aqui da TV Tropical. Mas vamos lá ver como é que vai ser esse negócio. A gente se encontra lá embaixo. We'll be right back.
um pequeno acidente de percurso. O companheiro Thiago Medeiros chegou lá na frente. Ah, meu amigo, você caiu no caminho, abandonou, viu que ia perder, abandonou a corrida aqui, ó. Olha lá, a chegada era ali, ó. Mas ainda tem a segunda bateria. Não, tudo bem, o importante é sair já vencendo. Pronto, bom, na primeira bateria ele saiu na frente, agora vamos embora para a segunda. Thiago foi mais estratégico. É, eu vi que a turma lá em cima botou um óleozinho no pneu do seu carro. Olha, quando eu cheguei, você já tinha escolhido o melhor carro, que até para-choque tinha. Tava com a aerodinâmica preparada. E eu vou no pé duro. E aí, pra segunda bateria, falei lá pro garoto: olha, dá aquela preparada, substitui o pneu, dá lubrificado, organiza. Que aqui é estrutura de Fórmula 1, não tem essa não. Ó, tá vendo? Você que tá em casa, tá vendo como é que são as coisas? Já começou o negócio lá em cima. Thiago chegou aqui, aí disse: peraí, eu vou correr também. Mas aí não teve arrumado lá em cima, não? Teve não. E você, só pra essa já correu. Comemorei dando cavalo de pau. Ciro. Terminou em champanhe. Terminou em champanhe, mas valeu. Você tomou banho também? Tomei, o que vale é a competição e competir, é muito bom. Mas é assim, eu vou levar a minha lembrancinha aqui pra casa, ó. Pra que você lembre da gente. Representando aí a turma da TV Ponta Negra, que desceu a ladeira. É o segundo lugar, mas tem problema não, porque o importante é participar. É, enquanto aquele capacete com chifre era de Ranilson mesmo. Ó, o prêmio dele aqui, ó, a plaquinha em segundo lugar, sexta corrida de Rolimã, tá certo? Parabéns, Ranilson, pela matéria, galera, todo dia que participou aí.